Mais um acontece aqui na oficina do bem. Vamos com essa BMW X6. Vamos fazer a corretiva parte de suspensão. Então ele tá com algum barulho. Então eu vou tentar simular aqui e mostrar para vocês o barulho. Então aqui ó, eu frear um pouquinho brusco, você vai sentir que o volante treme bastante. Então aqui a gente já identificamos que é um braço reto que ele tem. E também tem um outro barulho, não sei se vai conseguir pegar no vídeo. Então esse é o barulho que o cliente está relatando, né? Vamos subir o carro no elevador e vamos mostrar as peças que a gente vai substituir. Então aqui são as peças que a gente vamos trocar da BMW X6. Aqui é